Qual foi a primeira coisa que você gostou em mim? Eu achei você brilhantemente desajustado. Você é o meu tipo. Você é meu tipo. Qual a pior coisa que você já fez? Eu vi coisas. Eu não deveria ter visto nada daquilo. Eric! Shelly! Shelly! Por favor, não faz isso! Quando alguém morre, um corvo carrega sua alma para a terra dos mortos. Mas às vezes algo tão ruim acontece que a alma não consegue descansar. Até você consertar tudo de errado que ficou. Você recebeu o poder de um deus. Mas está ficando sem tempo para salvá-la. Eu vou matar cada um deles. Eu matei você. É, matou. Nós temos um problema. Ele veio atrás de nós. Primeiro impulso. Raiva. Não é raiva. É amor. Olha no que você se tornou. Você sabe que o amor só traz sofrimento. Você não faz ideia do inferno que te espera. Na verdade, eu faço. Quantas pessoas você já amou? I'll never be alone.